Essa aqui, que é a Libertier Edulis, marmelada de bola. Ela verde e ela madura desse jeito aqui. O gosto não é igual a da outra marmelada, não. É um gosto meio doce, meio azedo, difícil de descrever. Talvez igual uma limonada. Aproximação, né? Ah, muito gostoso. Muito bom. Docinho, docinho, docinho. Azedinho, azedinho, azedinho. É isso aí. Vambora.